This short video is a demonstration of how to do TRE with large populations. The group you're about to see is 150 healthcare workers from Brazil, and we led them through the exercises. Don't worry if the tremors become strong, they are supposed to. Não se preocupe se os tremores ficarem muito fortes, é isso que deve acontecer. It's okay. Tudo bem. Just relax there for a minute. Só relaxar por um momento. Trocar a experiência agora com a pessoa que está do seu lado. Fiz dança, balé, né? Faço musculação e fiz também artes marciais. No momento do exercício, quando ele pediu para fechar os joelhos um pouquinho, 5 centímetros, aí começou a tremer do joelho até o interno da coxa, aí relaxei mais um pouco, subiu para a pélvis, da pélvis ficou incontrolável, foi para a região... Foi para a região do abdômen e daí por diante o corpo foi tremendo involuntariamente. Eu não conseguia parar. Aí chegou um momento que a cabeça também tremia. E é uma sensação boa, gostou? Foi muito bom. Subindo e descendo 54, 55 quilômetros de bicicleta. Eu nado, eu corro. E qual a diferença de mim para ele? Eu tive dificuldade de tremer. Eu queria ter tremido para poder juntar o físico com o mental e liberar, sei lá, alguma emoção.
E mesmo aumentando o grau de dificuldade, né, por subir as pernas, juntar os joelhos, não tremia. E no finalzinho, já no final, aí começou a tremer. Quando eu pensei que ia entrar na brincadeira, você mandou parar. E aí... Não. Então, assim, eu queria entender, né? Assim, não tá, eu já percebi pela comparação que está relacionada com o condicionamento físico. Até porque eu acredito que a intenção seria juntar o corpo e a mente, né? Boa tarde, eu sou Mônica, terapeuta ocupacional. E na verdade eu estava até rindo aqui, porque todos com o edredom gozaram, né? A sensação foi de prazer, de gozo. Foi muito, muito massa, assim. A gente conseguiu lutar, foi o gozo coletivo. Então a gente compartilhou aqui a experiência, né? E na verdade eu senti muito tremor na pélvis. As pernas também, as coxas tremiam, mas a pélvis era o que mais movia, né? O que tremia mais. Eu queria saber também se isso é normal. Boa tarde, meu nome é Ana Cláudia. Eu sou estudante de enfermagem de Santa Mônica e também dou aula de ginástica há 12 anos. Também trabalhei com enfermagem. E assim, a minha atividade é diferente da deles dois. Eu dou aula de ginástica já há 12 anos, né? E de alto impacto. Tem dias que eu dou aula 3 horas por dia de aula. E assim, foi diferenciado. Por ter uma aula de alto impacto, eu não senti, nunca senti o que eu senti hoje aqui. Na verdade, eu achei que isso não ia nem acontecer comigo, porque eu sou muito difícil. Como eu sou muito dinâmica, eu achava que não ia relaxar. Quando eu comecei a aprender, que a minha vida deu algumas vezes de riso, eu pensei que ele ia mais parar. Eu até acho que incomodei a cabeça. E faz tremendo, porque eu quero falar também com cinco. Aí, assim, a minha pergunta é, se depois de uma hora, no meu caso, né, 3 horas de aula seguidas, de alto impacto, se eu posso fazer esse relaxamento e até com que idade, até que idade as pessoas que a gente pode fazer esse trabalho. E parabéns, né? Vai falar depois. Ok, eu sou Roberval, sou psicólogo, e assim, eu já tive um tempo de inspiração, de nascimento. E senti uma certa semelhança, um pouco parecida nas sensações. Só que eu achei mais confortável esse trabalho, esse exercício, porque a gente não tem a hiperventilação, a tetania, né? Então, não é gostoso. Mas assim, sinto que a gente perde o controle do corpo, a gente vai perdendo o controle de tudo. E vem a medida que vai subindo, que chegou na parte do tórax, né? Acho que a respiração é muito importante, porque era que, quando eu conseguia respirar, as pessoas me alertavam. Respira, que eu esqueci de respirar. Então, ele respira, e eu sentia que aí acelerava os tremores. E chegava no tórax, então vinha realmente esse misto de vontade de rir, vontade de chorar, né? Tinha as duas sensações. Mas eu sentia que se eu deixasse fluir mesmo, eu podia entrar numa emoção mais forte. Né? Então a gente, eu acho que isso dá para a gente segurar um pouquinho. Né? A inspiração, à medida que ameniza, parece que vai também diminuindo. As emoções das coisas vão no seu lugar. Né? Mas eu acho que você investe mais na inspiração. Me pareceu isso, que essas emoções elas podem ir à tona. Não sei se é isso. Aconchego, beleza, com B maiúsculo, harmonioso.
E agora nos abraçando uns aos outros. As you can see, these exercises can be done quite safely and effectively with large populations for which TRE was designed.